Vamos lá, galera, agora a correção dos exercícios da página 377 e 380. Deixa eu compartilhar com vocês agora a tela para que nós possamos fazer aí juntos essa correção. Então, vamos lá, página 377. Aqui, ó. Opa, não, aqui 377 anterior. Deixa eu voltar aqui. Show de bola. Explique como funciona aqui os sistemas de fusos horários, né? Então, como que esses sistemas eles irão funcionar? Qual a característica deles, né? Então, vamos aqui, deixa eu marcar aqui, vamos escrever aqui, ó. Vamos lá. O sistema. Deixa eu corrigir. O sistema de fusos horários foi elaborado para organizar e padronizar as horas nas diferentes regiões do globo. Do globo. Ponto. Beleza. Então, a gente para aí, né? Tá bom só essa explicação. E vamos falar o quê? Como que ele funciona, né? Para que que é, como que vai funcionar, como que a gente vai determinar as diferentes horas? Então, aqui, ó, a partir do meridiano de Greenwich, temos a leste 12 fusos, e a oeste, 12 fusos. A leste, adiciona-se uma. Adiciona-se uma hora a cada meridiano e a oeste subtrai-se uma hora a cada meridiano. Essa aí é uma explicação bem básica com relação aí aos fusos horários, de como esses fusos horários funcionam. Então, temos o meridiano de Greenwich, andamos a oeste, se aqui são 10 horas no meridiano de Greenwich, a oeste serão o quê? 9 horas. A gente está andando a oeste, subtrai-se uma hora a cada meridiano. Se nós andamos a leste do meridiano, então a leste, se aqui são 10 horas, aqui serão o quê? 11 horas. Vai se adicionando uma hora a cada meridiano. Beleza, galera? Então, essa é a resposta da página 377. Vamos aqui, então, para a página 380. Vamos lá, 380. Sobre os fusos horários, assinale a V para verdadeiro, F para falso. Com o avanço do capitalismo industrial, o desenvolvimento da tecnologia de comunicações e transportes, tornou-se necessário organizar os horários nas diferentes regiões do globo. Correto, exatamente, né? O avanço aí da revolução industrial, o avanço da indústria, o avanço das tecnologias, tornou-se aí importante fazer essa organização dos horários. Então, aqui, verdadeiro. Próximo aqui. Deixa eu alinhar aqui. Próxima, então, vamos lá. Próxima questão. São 24 fusos, cujo ponto de partida é o meridiano de Greenwich, também conhecido como GMT Greenwich. Beleza, também está verdadeira. Essa questão aí também está correta. Então, aqui também verdadeira. E na região do antimeridiano, os fusos terminam em 132 graus e 30 minutos oeste e 132 graus e 30 minutos leste. Esse ponto horário é o mesmo. No entanto, a oeste temos o dia anterior, exatamente a oeste. Por que o dia anterior a oeste, pessoal? Porque a oeste a gente sempre não reduz uma hora. Não vai sempre reduzindo uma hora. Imagina ir reduzindo, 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 até que chega um ponto que tem que se passar para o dia anterior, porque foi reduzindo, certo? Então, está correto aqui essa questão também. Está aqui correto também, é verdadeira. Vamos lá, com base no mapa, considere que são 10 horas no fuso horário brasileiro, ponto C. Opa, são 10 horas aqui, ó. Aqui, ó, Rio de Janeiro está aqui, ó, são 10 horas, ponto C, beleza.
Indica os horários no, em QMIM. Então, se aqui são 10 horas, deixa eu subir um pouquinho, olha aqui, aqui em cima tem até a marcação, ó. Se aqui são 10 horas, 10, aqui, ó, 11, 12, 13. Então, aqui, ó, nós temos o quê? 13 horas aqui. Opa, vamos lá, aqui, ó, 13 horas aqui. Opa, 13 horas. Então, no ponto N, são 13 horas. Show de bola. Então, vamos aqui, ó. Se aqui são 13, olha aqui, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 aqui, ó. 22 horas. 22. Agora, ó, se aqui são 10 no ponto C, a gente vai ter que andar a oeste para o ponto Q. Então, se a gente anda a oeste, a gente vai o quê? Subtrair o horário, né? A gente vai ter que subtrair uma hora a cada meridiano. Então, aqui, ó, 10 horas. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Olha aqui, ó. Aqui serão 4 horas da manhã. Então, esses serão os horários aí à medida que a gente vai andando a partir do ponto C, o ponto C, que são 10 horas, galera, beleza? Então, essa daí é a resposta correta daqui da questão número 2. Então, a marcação aqui correta desses fusos. Então, aqui a resposta correta, a B, olha aqui, ó. B, 4 horas, né? 22 horas aqui no M e 13 horas aqui no N. Então, a resposta correta aqui, ó, é a alternativa B, galera, beleza? Então, aqui, ó, alternativa B é a correta, galera. Show de bola! Sigamos aqui na nossa correção. Observe o mapa, com os fusos horários do Brasil. Considerando que em Brasília são 16 horas, sem horário de verão, identifique os horários no Acre, em Roraima e em Fernando de Noronha. Então, vamos lá. Se aqui, ó, horário de Brasília, tá ok? Horário de Brasília, aqui que pega inclusive o estado do Rio de Janeiro, são 13 horas, opa, 13 horas, né? Aqui são 13 horas. O horário de Brasília, ou melhor, 16 horas. Eu botei errado aqui, ó, 16 horas. Deixa eu corrigir aqui, 16 horas. Show de bola. Deixa eu corrigir, 16 horas aqui. Identifique os horários do Acre. Se aqui são 16, aqui será o quê? Nós vamos reduzir, ó, uma hora a menos. Então, 16 aqui, que horas nós teremos? 15. E aqui, olha aqui, 14. Beleza? Então, 14 horas aqui no Acre. Em Roraima, nós temos aqui Roraima. Olha aqui Roraima aqui em cima. Em Roraima, nós teremos o quê? 15 horas. Olha aqui, 15 horas em Roraima. Já em Fernando de Noronha, que horas nós teremos em Fernando de Noronha, pessoal? Olha Fernando de Noronha aqui. Se aqui são 16 e eu andei para leste, então aqui nós vamos ter o quê? 17 horas. Aqui, ó, 17 horas. Então, a resposta aqui dessa questão é exatamente essa, ó. Eita, vamos lá. Deixa eu botar aqui para poder conseguir escrever. No Acre teremos 14 horas. Em Roraima, 15 horas. E em Fernando de Noronha, 17 horas. Pronto. Resposta dessa questão. E aqui, a B. Agora, considere que Brasília são 10 horas, com horário de verão em vigor. Identifique os horários de Pernambuco, Rondônia e Santa Catarina. Bom, essa daí eu ainda não expliquei para vocês com horário de verão. Então, essa daí eu vou deixar para a próxima aula, para nós corrigirmos juntos, tá bom, pessoal? Então, a gente finaliza aqui essas questões. Qualquer dúvida, me chamem lá no WhatsApp para que eu possa explicar para vocês, tá bom, pessoal? Então, por hoje é só. Valeu, galerinha. Um abraço aí. Até a próxima.